Oi, gente, bom dia, tudo bem? Bem-vindos a mais esse vlog. Estamos aqui, olha quem acabou de acordar. Maci acabou de acordar a gente. E eu fiz algumas coisinhas aqui já. Limpei o chão, passei um paninho, limpei o banheiro, porque a gente tá esperando visitas pra parte da tarde aqui hoje, gente. As primeiras visitas depois da quarentena. E tô muito feliz, assim, porque até essa parte da nossa vida já tá voltando ao normal, né? Tô esperando eles. Eu não filmei pra vocês a limpezinha aqui, porque eu tava ouvindo a meditação da Louise Hay, gente. Quem é antigo aqui no canal lembra, né? Que eu já indiquei várias vezes essas meditações da Louise Hay. E essa meditação da manhã tinha um tempinho que eu não fazia, tá? Vocês podem procurar aqui no YouTube. É Meditação da Manhã Louise Hay. Ela tem 26 minutos, se não me engano. E eu nem. O tempo que eu limpei aqui nem deu pra terminar a meditação. Foi bem rapidinho mesmo. Só que assim, ela, o recomendado, ela mesma fala na meditação, pra você fazer ainda na cama, tá? Mas se não der, você pode fazer quando você já levantou. Então, como ela é uma meditação que eu já faço há muito tempo, que eu já conheço, já sei o que ela vai falar, eu fui ouvindo e limpando aqui, tá? É muito bom, gente, porque ela fala assim coisas maravilhosas. Quem já fez já sabe, né? Que é obrigada pelos meus móveis, meus eletrodomésticos, obrigada até pelo vaso sanitário, gente. Agradece nessa meditação. Agradece pelas suas pernas, por você poder andar, que mais? Ela fala muita coisa legal. Pede para você repetir, né? Eu gosto de mim, eu gosto de mim. Para quem tiver autoestima baixa, né? Que mais? Ela fala muita coisa positiva nessa meditação da manhã, para você abençoar os lugares que você tem plano de ir hoje. Pra que tudo dê certo, então assim, ó, maravilhosa. Aí eu fui limpando, limpei aqui o chão, porque as crianças gostam de brincar, se jogar no chão, né? Então é bom que esteja limpinho aqui. E eu tô pensando em fazer uma torta de liquidificador pra gente aqui de café da tarde. E eu vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? É uma receitinha bem simples. E quero arrumar uns vasinhos aqui também, já vou mostrar pra vocês. E é isso, vamos lá. Curtir mais esse dia aí, né? Antes disso, gente, eu vou jogar um pouquinho de Roblox com a Estela. É um joguinho muito legal. Eu até recomendo quem tem criança. Eu só não vou mostrar para vocês, porque como eu expliquei, né, já várias vezes em alguns vlogs, tá com essas novas regras aí do YouTube, que se você mostra muito criança, né, o canal é considerado infantil, eles bloqueiam várias coisas no seu canal, e se você mostrar a criança em alguma situação estranha, assim, que eles considerem estranha, eles podem até tirar o seu canal do ar, né? Então, é por isso que eu não mostro tanto a Macia como antes, tá? Muita gente ainda pergunta, apesar de eu ter explicado, né, nos vlogs anteriores, mas eu entendo porque nem todo mundo assiste todos, né? Mas é só por isso, tá, gente? Mas tem também o canalzinho dela, que eu já deixei o link aqui várias vezes, que é um canal assim. Super amador, só para ela brincar mesmo. Quem tiver com muita saudade, quiser acompanhar o crescimento, ela mesma faz os vloguinhos lá às vezes. Então, só uma pincelada desse joguinho do Roblox, gente. Eu vejo nele, por exemplo, tem um jogo que ensina muita matemática e comércio também. É um jogo que você compra os sorvetes, né? Você começa assim, compra um sorvete, eles te dão alguns sorvetes gratuitos para você começar o seu negócio. E você vende por 1 ou 5 dólares, não sei. Aí você volta lá na lojinha. Com esses 5 dólares, você consegue comprar mais outros sorvetes. Cada cor é um preço. Aí você vai no parquinho, revende para as crianças que estão no parquinho e volta e compra mais. Você compra mais barato e revende mais caro. E aí você vai conseguindo comprar uma bandeja para você carregar os seus sorvetes, ou um carrinho, ou depois um carro, caminhão de sorvete. Então você vai crescendo, né, gente? Eu acho que isso daí ensina muita matemática, é uma forma de aprender brincando. Então, esse é um dos joguinhos que a gente gosta. Tem um outro, o Royal High, que Não, não. tem o Adopt Me e o Royal High, que a gente também gosta. O Royal High eu acho legal porque tem aula de ciências, né, filha? Tem aula de ciências, Tem culinária, Beach House. a casa da praia, né? Mas as aulas lá que tem aula de física, não é? E também tem Aula de química, acho que tem. inglês. Tem aula de inglês. Que mais que tem? Aí tem uma parte lá que. Tem aula de computador É, tem, e ó. também tem um baile.
Tem aula de computador, tem baile, tem muita coisa educativa, sabe, gente? E tem um outro que é o Adopt-me, que a gente adora. É que é assim, Roblox é um conjunto de jogos, tá? Aí você monta o seu personagemzinho lá, então eu jogo do meu celular e a Estela do dela. E eu posso ir na casa dela, ela pode ir na minha casa. Só que, mamães, cuidado, porque esse joguinho também é bem viciante para adultos, tá? O Adopt-me, você ganha dinheiro cuidando de animais ou de bebês. Aí o bebê, ah, estou com fome. Aí você vai dar comida, você ganha alguns dólares. Ah, tô com sede. Você dá bebida para ele, ganha mais alguns dólares. Aí você pode comprar casa, uma casa maior para vocês, um carro. Eu tô lutando para comprar o meu carro, né, filha? A Estela já tem carro. Aí ela passa na minha casa e me dá carona, gente. Olha como é legal esse joguinho. Então eu vou jogar um pouquinho com ela e depois vou fazer as coisas aqui para receber as visitas. Agora eu vou aqui, gente, decorar esse vasinho com essas pedrinhas aqui, ó. Quem lembra que eu tenho essas pedrinhas aqui que era de um lustre, né, antigo que eu uso, tô usando para decorar as coisas. E essa violeta aqui, gente, ela é muito especial. Porque ela é filha dessa minha maior. Aqui, deixa eu pegar para vocês verem. Gente, ela é filha dessa. Eu já tirei vários brotos dessa daqui, né? Que ela vai dando brotinhos assim no lado, né? Ou outras, eu peguei uma folha grande, aqui agora as folhas dela estão pequenas, uma folha grande, deixei na água para criar raiz e depois replantei. Aí essa aqui eu quero dar para minha amiga. Aí eu quero deixar bem bonitinho para dar para ela. Bom, gente, agora eu vou fazer aqui uma torta, né? Como eu comentei com vocês. E vou ir passando a receitinha. Olha, gente, vai uma xícara e meia de leite. Ai, não peguei o leite, peraí. Gente, eu já vou avisando que eu não vou mostrar a minha amiga, tá, pessoal? Me perdoa, mas já expliquei aqui no canal que eu procuro respeitar, né, gente, a vontade das pessoas. Tem gente que não gosta de aparecer. Então, eu acho meio invasão de privacidade, sabe? Agora, uma de farinha, gente. Então, agora, meio de óleo, gente. Esse é o de girassol, tá? Mas se eu tivesse outro, eu usaria outro também. Então, eu vou colocar aqui meia xícara. E vou colocar dois ovos. Gente, eu tô guardando as cascas de ovo porque eu vou fazer um adubo para as minhas plantas. Quem quiser que eu mostre, comenta aqui, tá? Deixa no comentário se vocês têm interesse, porque eu tô aprendendo também esse adubo. Né, eu vou testar ele e eu tô guardando as cascas de ovo para isso. Tem que guardar ela limpinha e higienizada. Deixa eu ver isso. E agora uma colher de sopa desse fermento. Eu acho que eu vou pôr tudo, né? Quando eu fiz o bolo de chocolate, esse aqui dá uma colher de sopa quase. Deixa eu ver. É, um saquinho desse aqui de 15 gramas, tá, pessoal? Esse aqui é o fermento normal, né? E agora eu vou bater tudo. Cadê aqui a tampa? E já já eu mostro pra vocês a massa, tá? Olha essa massa, pessoal. Ela fica assim bem líquida mesmo, tá? Aí eu coloco uma metade. Coloco o recheio. Geralmente eu ponho seleta de legumes, pessoal. Só que eu tô sem aqui em casa. Então eu vou pôr esse queijinho aqui ralado. Olha, gente, até era mozzarella. É difícil achar mozzarella. Não é em todo lugar. Mas eu achei. Se eu tivesse uma seleta de legumes em casa, eu colocava também, gente. Mas eu tô sem. Então eu vou pôr só queijo, presunto. E eu lembrei que eu tinha um bacon aqui na geladeira.
picadinho. Vou deixar um pouquinho de queijo pra jogar por cima. E eu vou usar ele. Eu nunca fiz com bacon, tá, galera? Mas ruim não deve ficar, né? Ó, eu já tenho esse bacon picadinho. Então eu vou jogar um pouco. Agora eu vou pôr o presunto, gente. Esse de bandejinha mesmo, tá? Eu piquei ele. Vou espalhar. Vou jogar mais um pouquinho de queijo por cima. Pra dar uma douradinha, tá? Tá assim, pessoal, a massa. Agora eu vou pôr aqui o queijo. Vou até pegar com a mão. Lavei minha mão já umas 500 vezes, tá, gente? Ó, vou pôr assim. Ui! Ah, agora vai ter que ir tudo. Já caiu tudo? Não ia pôr tudo, não, mas enfim. Aí vai ficar, gente. Vocês podem pôr qualquer recheio, tá? Quando eu era pequena, toda festa de classe, minha mãe fazia essa torta. Porque ela é muito fácil. E aí, minha mãe colocava sardinha, o presunto e queijo, vários recheios, né? Você pode escolher. E aí, assim que o forno terminar de aquecer, eu já vou pôr pra assar. Bom, gente, quando minha amiga chegou, a torta tava no forno ainda. E olha aí o resultado, pessoal. Nada do que eu esperava. Ficou assim, mas é a realidade, né, gente? Tenho que mostrar pra vocês a realidade. Ela ficou com essa espessura, olha. Também não cresceu o tanto que eu esperava. As visitas já foram embora. Nem deu pra mostrar direito, né, gente, a hora que saiu do forno a torta. Mas olha só, pessoal, ela ficou bem tostada por cima. Não chegou a queimar, sabe? Ó, ela até que dá pra comer. Mas olha como ela ficou fina. E olha aqui, bem tostada por cima. Eu acho que foi porque eu joguei o queijo por cima, sabe, pessoal? Se eu tivesse posto o queijo só no meio, eu acho que teria dado certo. Mas enfim, né? É testando as coisas. Essa massa eu já fiz com carne moída e seleta de legumes e ficou ótima. Já fiz várias vezes e ficou show. Mas hoje com o queijo assim raladinho, ó, deu pra comer, mas não ficou muito boa, né? Como eu esperava. Mas ainda bem que tinha outras coisinhas pra comer. Ou eu tava pensando, gente, que foi porque eu usei isso aqui, ó. Coloquei a forma em cima. Foi a primeira vez também que eu usei isso do forninho. E pode ser. Pessoal, uma pena que eu esqueci de filmar o vasinho pequeno da violeta como ficou. Mas ficou uma gracinha. E a minha amiga amou, porque ela não tinha nenhuma violeta. Mas eu fiz assim, ó. Como esse. Eu fui colando tudo com cola quente. Eu fiz os dois ao mesmo tempo. E depois uma outra amiga me ligou no WhatsApp, eu fui atender e fui fazendo e falando com ela e esqueci de filmar, gente. Mas ficou uma gracinha, acho que eu vou fazer até um pra mim, assim. Deixa eu mostrar um negócio aqui pra vocês, pessoal. Com os brinquedinhos das crianças aqui. Brincando. Gente, uma coisa que eu fiquei passada. Vocês lembram que eu falei em outros vlogs que aqui eu tinha plantado alface, pimentão e alecrim? Eu acho que o alecrim tava aqui e alface e pimentão por aqui. Já tinha um, gente, que tava dando uns brotinhos já. Eu não sei se era o pimentão ou o alface. E aí, eu cheguei do trabalho esse fim de semana, gente. Meu marido tinha rastelado, passou rastelo tudo aqui, pessoal.
Ai, olha, na hora foi um baque, sabe? Olha aqui, ó, tudinho rastelado, tão vendo? Aí eu falei com ele, mas não deu nem coragem de brigar, porque coitado, né? Ele fez com boa intenção. Eu comentei com ele que eu tinha posto sementinha ali, mas eu não marquei nada. Aí ele foi e rastelou. Aí ele pôs esses pauzinhos aqui pra mim, olha. Porque aqui, gente, fica assim, todo mundo quer mexer nas plantas, todo mundo quer mandar, sabe? Aí fica essa coisa, né? Ó, ele pôs esse pauzinho aqui no girassol também, olha. Olha aqui, gente, os danadinhos, ó. Finalmente, gente, vai sair um, né? Eu tenho passado bastante água com detergente que eu falei pra vocês aqui, ó. Parece que tá resolvendo, ó. Finalmente vai sair um girassol. E aqui tudo cavucado. Ai, olha só, o outro alecrim que eu mostrei, ele secou. Não sei se a raiz dele pegou ou não. Se criou raiz, né? Vamos ver. Ai, eu pus a casquinha de ovo, igual muitos de vocês falaram. Porque me falaram, só que o vento derruba, ó, a chuva. Que se deixar um ovo assim. Gente, olha aqui o tamanho da lesma. Será que lesma come também, pessoal? Se comer, ai meu Deus, dá dó de matar, né? Esses bichinhos. Até aquela lagarta que eu mostrei pra vocês lá no jardim da frente, eu não tive coragem de matar. Por mais que todo mundo falando que era perigosa, né? Pensei, ah, melhor não mexer, porque além dela me queimar, né? Coitada, ela tem que comer também, fazer o quê? Olha, gente, vocês me falaram que deixando o ovo assim. É, como que é? Que me falaram? Acho que as lagartas pensam que tem galinha que vai comer elas, uma coisa assim. A lagarta ou outro bicho, sei lá. Vocês me deixaram no comentário e aí eu decidi fazer, ó. Só que tá caindo com o vento. Mas vamos ver, eu pus um ali. E eu pus outro aqui também, ó. A chuva já destruiu. Chuva destrói. Eu vou arrumar um outro. Ó, porque o manjericão, ó, como tá detonado, ó. Tudo dos bichos comendo, tão vendo? Olha, gente, essa flor aqui. Também alguém me deixou no comentário que é petúnia. Aí eu lembrei, é petúnia mesmo, né, gente? Ó, algumas já secaram. Mas tá saindo várias novas, ó, que vão abrir. Tá fofa, né? Eu tô tentando fazer mudinha dela também. Caiu um galho. Caiu sem querer, na verdade. Aí eu vou tentar tirar a raiz dele, criar a raiz, pra eu fazer uma outra mudinha. Agora eu quero fazer um centrinho pra minha mesa com as hortênsias, porque tá cheio lá na frente. E as rosas já murcharam, né? Aquela que eu mostrei pra vocês semana passada. Aí eu vou fazer um vasinho de hortênsia, vou mostrar pra vocês. Olha que quanta, gente. Eu vou aproveitar que parou de chover, né? Vocês viram a chuvona aí de manhã. E vou pegar algumas aqui. Olha, saiu uma rosa desse lado, pessoal. Olha que engraçado como tá misturado, ó. Rosa com roxo claro, com roxo escuro. Tentar tirar um buquê bonitinho daqui. Acreditam que eu ainda não achei a minha tesoura de jardinagem? Eu continuo cortando com essa. Olha aqui que belezinha, pessoal. Deixa eu mostrar cada uma para vocês com mais atenção, ó, mais detalhe, né? Ó, essa aqui é uma bem grandona. Eu peguei ela porque ó, já tá queimadinha aqui, tá vendo? Ela vai começar a secar. Olha o tamanho desse cacho, gente. Eu vou pôr nesse vaso aqui. Eu comprei lá na loja de usados, gente, esse vaso na época. Olha isso aqui, pessoal. Um cristal. E vocês chutam quanto eu paguei nesse vaso. Deixa aqui no comentário, escreve no comentário e já já eu respondo. Vamos ver quem vai acertar. Vamos fazer essa brincadeira? Foi da loja de usados, então vocês já sabem que não foi caro, né? Olha essa, ela tá um tom de azul, pessoal, ao vivo. É engraçado porque o ano passado não tinha tanto azul, eu acho, naquele pé de hortênsia. Até me perguntaram se eu tô fazendo alguma coisa para mudar as cores. Não, gente, eu não faço nada, ela é natural assim mesmo. Mas algumas inscritas já me falaram que você faz alguns truques na terra para mudar a cor, né, do pé da hortênsia. Tem várias dicas na internet, mas eu ainda não fiz, só que ela tá saindo assim, ó, no mesmo pé. Olha essa daqui, gente, que rosinha lindo. Deixa eu ver essa aqui, acho que vai ficar. Vou deixar
Uma mais alta, não. Essa aqui eu vou ter que cortar. Olha que azulzinho. Essa daqui mais uma roxinha, baixinha. Ó, e essa? Essa acho que tá no tamanho bom. Não, vai ficar caída. Vou dar uma paradinha. Vou pôr lá dentro e mostrar pra vocês, tá? Gente, eu já vou me despedindo por aqui, tá? Muito obrigada por vocês terem assistido mais esse vlog. Amanhã a Estela tem aula normal. E eu creio que amanhã, deixa eu ver, vai ser um dia tranquilo. Dá pra eu gravar algumas coisas também. Então, fiquem ligadinhas aqui no canal, tá bom? Um grande beijo pra todo mundo. E nos vemos no próximo. Tchau!